Olha, mamãe, eu sou um ventilador. Sossega, menino. Mas, mamãe, eu sou um ventilador. Para. Oh, mamãe, sabe de uma coisinha? Eu sou um ventilador. Chega. Para com isso agora. Se você fizer isso mais uma vez, eu vou te dar um cascudo na cabeça. Tá. Mas, mamãe, eu sou um ventilador. Eu avisei.